A Anvisa decidiu recomendar ao Programa Nacional de Imunização do Ministério da Saúde que considere a possibilidade de indicar uma dose de reforço em caráter experimental para grupos que receberam duas doses da Coronavac, priorizando públicos-alvo como pacientes imunocomprometidos ou idosos. Antes de avançar nos debates sobre doses adicionais, porém, a agência alerta para a necessidade de ampliação e integralidade da cobertura vacinal a todos os cidadãos aptos. Segundo a Anvisa, é prioritário que a cobertura vacinal seja integral, com aplicação de duas doses ou dose única, conforme a vacina. A Anvisa orienta a população brasileira que embora a vacinação seja uma das melhores medidas de proteção contra o novo coronavírus, não é possível abrir mão de medidas não farmacológicas. Como o uso de máscara de proteção facial, o distanciamento social e a higienização das mãos. Da Rede Nacional de Rádio em Brasília, Gilson Santa Fé.